tuir informação russi polícia caso tentativa violação sexual ne bem desconfia envolve suspeito inicial ML a sua vítima o inicial ID ou idade minoridade ne acontece fula agosto o enhir suspeito ne esposa desloca ela para o município Manufarre. Também suspeito usa oportunidade de boc a vítima. O acto né suspeito ML Niané, vítima lamenta, rodi a toqueixa para a polícia, rodi louca investigação, noia quarta, lorocia fulané, mais ou menos, tuco tolo lorraic, polícia esquadra Cristo Rei, captura suspeito e a residência e a becuci craic, rodi lori para a polícia VPU e a caicoli a tu submete para processo investigação. Enquanto darão né, vítima segurona e a uma marrom. Napoleão Silver, Gemen.